E aí, gente, pra iniciar isso aqui, no episódio de hoje eu vou falar sobre um tema de uma forma simples, é sobre o SARS-CoV-2. Embora eu vou tentar usar as palavras corretas aqui para não ser relacionado ao tema no YouTube, né, que às vezes pode bloquear, né, esse tema aqui, né. E eu quero falar sobre um paper bem simples que eu achei hoje, na verdade, que... Como eu pesquisei esse paper, qual que é o objetivo também? O objetivo era tentar achar artigos antes de 2019, que começou aí em janeiro. Antes de janeiro já, lá para 2021, no fim de 2021 já tinha casos acontecendo na China de SARS-CoV-2. E aí, pesquisando aqui, entre 2019, na verdade só 2019 aqui no Google Scholar, 2019 de novo, eu achei esse paper aqui, não tem, não, esse paper aqui não, perdão, deixa eu procurar aqui, acho que ele não vai achar a forma que eu precisaria nele, mas é esse paper aqui, ó, distribuição e expressão de ACE2, que eu já vou explicar, que é uma glicoproteína importante para o vírus ter acesso ao ser humano em porcos de uma cidade de. Tem que ver a cidade aqui certinho. Deixa eu traduzir aqui. É Jianghou, se não me engano. Aqui fala da proteína em si, mas o método deles. Aqui, ó. Leitões fêmeas recém-nascidos de uma ninhada semelhante a Jianguihai, de uma fazenda de porcos chamada Bedding Pig Farm em Jianghu. Não, é Jianguihai Bedding Pig Farm é o nome da fazenda, né? O local Jianghu, Jiangsu, que não é tão perto assim, mas é relativamente perto de Wuhan, mas não tanto. Comparado a outros lugares, é mais perto. E aqui fala o quê? Ele, o paper de 2019, de novo, que fala como esse chu ele é presente nesses leitões, e especialmente no fígado, se não me engano, principalmente. Eu tô, provavelmente vou confundir liver com fígado, estômago, fígado do estômago. Mas enfim, eles vão falar sobre esse tema, né? E o resultado em si tem aqui essa parte. Que aqui na verdade no intestino delgado, falei errado. Que esse tio está distribuído principalmente nas dobras e velocidades do intestino delgado nesses animais, né? E aqui tem um exemplo, por exemplo, da presença aí nessas áreas. O que que é o ACE2 e por que ele é importante com relação. Opa! Deixa eu dar um refresh aqui. Com relação à história do Covid, né? Então, aqui um exemplo é um post de blog que eu fiz em 2020, na verdade. Num blog que a gente tinha, Olhando em Science, antes não era canal, era só blog. Nessa época era só blog. Tirando informação, né? E eu comecei a postar coisas relacionadas a esse tema, né? Isso em abril de 2020. E aqui um exemplo da proteína chamada ACE2. E aí, aqui é um paper, por exemplo, falando sobre a origem, isso em abril de 2020, né? Possível do Covid. E aqui é, por exemplo, o ACE2 e como ele entra usando, na verdade, o vírus, né? Como ele entra. SARS-CoV-2 entra nas células do ser humano usando a glicoproteína ACE2, né? Como chave aí pra isso, né? Então, tem muita relação essa proteína com o ser humano, no caso. Então, aí seria a barreira de entrada pro coronavírus. E
Uma coisa que eu coloquei aqui, por exemplo, que eles citam, é o. Tipo, com base na localidade de Wuhan, qual que seriam os animais, provavelmente da época, né? Que hoje talvez tenha andado, que poderiam ter causado, né? Como Rhinolophus affinis irados, Humanis javanica, esse daqui. Se eles poderiam não ter sido usados. Usados não, né? Poderiam ter sido. Em parte ter culpa nesse contexto, né? Acho que aqui não tem nada relevante. Aqui não é sobre vacina, não. O que é importante é aqui mesmo. Enfim. E o que que tem a ver isso daqui? Esses leitões, né? Assim como outros animais que possam usar essa enzima, poderiam ser um dos vetores principais. Propagação do vírus, né? Então, por que isso é importante? Porque esse paper foi publicado em 2019. Então, 2019, no Acta Veterinaria et Zootecnica, nome do paper. Do paper, não, do jornal acadêmico. E é importante até saber o motivo de eu pesquisar isso, na verdade. É porque eu tava tentando achar artigos que não tem nada a ver com questões políticas falando sobre esse tema. Antes do governo chinês se envolver e tal, de forma acirrada, né? Principalmente por aquela questão de se era possível, se fosse possível que o SARS-CoV fosse criado em laboratório, né? E essa hipótese, ela foi descartada inicialmente nos papers que eu analisei aqui. Eu li vários papers na época, né? Falando sobre esse tema, né? Creio que não tem. Aqui tem mais aqui, ó. Eu fiz sete posts lendo os papers mais recentes nesse tema, né? E uma coisa que ficou frequente, eu creio que é naquele. Eu creio que seja nesse. Eu creio que seja nesse daqui, provavelmente, mas não tenho certeza. Mas era um deles, eu tenho certeza que eu citei. Falava. E isso eu guardei, né? Mesmo sendo já praticamente, era 2 anos atrás. Que era baseado nos bancos de dados disponíveis na época, né? Bancos de dados de sequências de DNA. Não tinha nenhuma chance do vírus ter sido criado em laboratório. Pelo menos seria uma coisa que não. Não teria evidências na época, né? Isso na época que não tinha tanto essa questão política como tá agora nesse tema. E nesse tema, nesse momento, nesse mês, nesse mês do ano, o tema explodiu um pouco mais. E do ano passado também. Eu creio que em 2021 também já tava mais. Mas quando você pegar o de 2020, o começo, talvez tenha menos politicagem, você consegue algo mais verdadeiro, né? Então, qual que era o objetivo desse vídeo, na verdade, né? Era tentar entender, primeiro, quais seriam os vetores que poderiam ter causado. Tipo, pode não ter sido, tipo, como você viu, era o Humanus javanica e aquele outro lá que você tem. Que é esse daqui, né? Rhinophilus affinis irados, que nesse caso aqui é raçado morcegos, né? E outros poderiam ter sido a causa principal, o vetor principal que espalhou a doença em si. Mas no caso do mercado de Wuhan, no caso. Na comida, né? Então, animais infectados. Eu não tô dizendo que poderiam ser leitões em si. Eu nem sei se comem leitões na China. Porque leitão deve ser a mesma coisa que porco, não sei. Enfim. Mas por eles terem essa propagação da proteína S2, da glicoproteína, né? Poderia ter sido um vetor passado para eles, né? Por morcegos, por exemplo. Pelo Rhinophilus affinis irados. E passado para leitões como esses. E aí, no caso, eu conseguia afetar humanos. A SARS-CoV, né? Que é uma doença respiratória. Assim como o MERS e outros. Que não, isso não é novo. Já tinha tido uma pandemia na Coreia, por exemplo.
Não, SARS-CoV-2, SARS-CoV-1, né? 2003, enfim. Mas é basicamente isso, né? Esse paper creio que é interessante de entender. Ele se publicado em 2019 e por ter a ver com o tema e é possível vetor do vírus, embora eu talvez esteja totalmente errado, né? Nessa afirmação. Então, acho que é isso, né? Eu creio que. Eu não creio que esse paper historicamente vai ser importante com relação ao SARS-CoV-2, mas eu creio que ele deve pelo menos ser citado, né? Como algo que não tem nenhuma questão política envolvida, mas que mostra um animal da China, que tem de uma região que é perto de Wuhan, tecnicamente, mais ou menos ali, e tem uma comida chamada que é China. China Pig Soup. É, não. Pig's Organ Soup. Eu não sei se esse prato é muito famoso em Wuhan. Mas o que que é isso? É uma comida feita com órgãos de porcos, né? E aí, um deles é o intestino, que é o que expressa o ACE2. Então, de novo, o ACE2 é uma proteína importante para o Covid conseguir entrar nas células e infectar elas. E ela é expressada especificamente nessas regiões, provavelmente poderiam ser na comida de Wuhan. Embora isso daqui é uma especulação, né? Talvez esteja totalmente errado, enfim. Não importa. É só um adendo, né? Então, vamos supor uma teoria que em Wuhan, vamos supor que esse prato é famoso, eu nunca morei lá, não sei. De repente nem comem. Pig's Organ Soup lá. E sopa de órgão de um porco, né? Mas vamos supor que tenha, né? E que esses porcos estavam infectados de forma zoônica, né? De forma natural. E no caso esse foi o vetor que passou de fato. E agora está comendo. Vamos supor que esses animais infectados morressem e não fossem comidos, né? Provavelmente isso nunca aconteceria. Mas eles estarem infectados é a questão principal, né? De se realmente surgiu no mercado de Wuhan, principalmente, então esse foi o vetor principal, né? Foi a comida. Então tem outras pessoas que estão levantando uma questão de laboratório, enfim. Eu creio que essa questão pode ser possível. Não sei, eu não tenho informação sobre isso. Mas eu creio que eu prefiro acreditar em algo que não tem nenhuma politicagem possível, como é provavelmente esse artigo aqui. Por causa de ser tão recente na época, tipo em abril, março de 2020, eu creio que ele é muito mais. Até artigos atuais sobre isso que eu pesquisei, por exemplo, se eu falar. Assim. Ah, de 19, né? Lab. Vou tirar essa hipótese. Não tá aparecendo. Seu político será que vai? Enfim. Não tá aparecendo como antes. Mas eu tinha artigos falando sobre esse tema, né? Tipo o SARS-CoV. A hipótese. Ai, eu tô dando por nada errado. Chora, vai. Aqui. Tem alguns artigos relacionados a esse tema, né? Sobre a possibilidade de ter sido lançado no laboratório. Tem esse artigo aqui, por exemplo, falando sobre transferência zoônica, que ele conclui aqui que no presente tem uma grande evidência que seja transferência zoônica. No caso, naturalmente, os animais ali de Wuhan com a doença. Embora, por uma falta de transparência, de manter essa teoria viva, e por causa de implicações, aí políticas, provavelmente, né? Eles deixam em aberto. Poderia também ser outra questão, né? Mas eles dizem que a evidência, eu concordo com isso,
é que não tenha sido gerado em laboratório, né? Então isso é importante. É, esse paper aqui é de 2021. É menos politicagem do que hoje, né? Um paper lançado hoje, eu creio que ele tem mais chance de ter problemas, interações políticas que poderiam desacreditar esse paper, nesse tema. Então, quanto mais antigo o paper, 2020 no mínimo, nesse tema sobre a possível criação do vírus em laboratório, né? Melhor. Então, como eu disse antes, das pesquisas iniciais no tema naquela época, não parecia a sequência do vírus se ter a ver com qualquer outra no, em qualquer banco de dados internacional. Então, online, né? Então, seria muito estranho isso não ser ter sido descoberto, porque analisando a sequência você poderia acabar vendo correlações com laboratórios, que no caso mostrariam isso. Eu creio que o problema não é esse. O problema é que outros problemas de como a China lidou com SARS-CoV-2, enfim, como ele está lidando agora com relação à política de lockdown na China. Então esse é o problema principal, na minha opinião. Então, tem outros papers aqui, mas eu, como eu disse, é muito provável que tenha sido natural. Mesmo que tenha sido pelo laboratório, foi acidental também. Mas eu creio que foi natural. Eu creio que, embora a China seja muito boa em biologia atualmente, ciências biológicas talvez seja a melhor do mundo, junto com os Estados Unidos, na pesquisa. Enfim, provavelmente não foi assim que aconteceu. Então, esse paper eu recomendo muito. Eu creio que deixei aqui na citação. Eu creio que eu não deixei aqui, mas enfim. É só. Vou deixar na descrição o link desse paper aqui. Cadê? Desse paper aqui, porque é bem pequenininho e ele é bem conciso, né? Sobre esse tema. Então, é isso. A minha conclusão é que, primeiro, provavelmente foi uma transferência zoonica normal. O SARS-CoV-2, né? É possível, baseado nesse paper, concluir que talvez, ou se foi transferida para porcos, por exemplo, que é um prato bem comido na China, como, por exemplo, a sopa de órgãos de porco, que o Institute se expressa bastante, essa glicoproteína se expressa bastante nele, pode ter passado o vírus para humanos. Ele tem, de tal forma ele conseguir infectar seres humanos, porque o SARS-CoV infectava diversos animais. Então, não é algo novo, não, algo antigo na verdade. Essa versão infectar humanos era algo novo, né? E sua transmissão também era muito rápida. Então, eu creio que pode ser um divisor de águas esse paper aqui, né? Historicamente, nesse tema ou não. Enfim. Espero que esse episódio tenha sido útil. Vou deixar os dois links do paper na descrição. Até o próximo episódio.